Salve, rapaziada, beleza? Bom, seguinte, mais um vídeo aí com o Direito CB300. Eu vou mostrar pra vocês o que eu tô passando aqui. Eu tô com um barulho insuportável aqui na frente. Vocês me conhecem aí, sabem que eu cuido, que eu gosto de cuidar. E já fiz por eliminação. Tirei essa peça aqui pra andar, não é ela. Tirei a frente, não é a frente. Tirei as bengalas, coloquei óleo novo nas bengalas, não é as bengalas. Andei sem a pinça dianteira aqui, não é a pinça. E agora eu vou fazer o seguinte, para me ter certeza. Eu vou pegar essa roda aqui, vou colocar aqui. Se não tiver o barulho, se não persistir o barulho, o problema é lá no cubo, tá? O espaçador pode ser que esteja com muita folga. Isso é um problema sério, é onde estoura o rolamento logo da moto, tá? Teve algumas marcas aí, teve uma marca de moto aí, até teve que fazer recal na traseira, por ver espaçador errado e estourar o rolamento traseiro. E se for, beleza, 10-0, ótimo. Agora, se eu não conseguir achar esse barulho, é complicado. Cara, é um barulho insuportável nessa parte aqui. Parece que vai quebrar a moto, é horrível. E um dos barulhos que atormenta a gente é a pinça, quando folga as buchas ali, mas já tá trocado, as borrachas. Um barulho que incomoda muita gente é isso aqui quando tá folgado. Já troquei os parafusos, tá apertado. Aqui não tem folga, não tem nada, tudo certinho. Mas eu preciso achar esse barulho aí. Eu vou fazer a troca da roda, vou dar uma voltinha ali na rua para me ver se permanece. Se não permanecer, é realmente o que eu tô falando. Vamos lá, eu vou trocar e vou fazer o teste ali. Bom, tá aqui. Coloquei a roda aqui, ó. Eu vou só descer a rua ali. Já dá pra mim ter uma noção se o barulho continua ou não. Pô, eu gostei da roda vermelha na dourada, mano. Vê o que vocês acham aí. Comenta aí pra mim. Eu gostei, eu achei legal. É uma próxima aquisição. Tenho tinta aí sobrando. Vamos lá, vamos ver o barulho aí. Bom, rapaziada, fiz o teste aqui. Não é a roda. Não é. O barulho persiste. Eu não sei se vai dar para escutar. É aqui, ó. É esse barulho. Já tentei de tudo, não consigo achar onde é. Próxima missão minha aqui. Eu vou pegar a bengala de lá, vou colocar aqui para me ver se é. Eu vou ir por eliminação. Aquilo que eu falei, vou por eliminação até eu achar onde é o barulho. Bom, é isso aí, ó. Testei a roda. Não era a roda. Aí eu tirei a bengala direita agora. Lá, a bengala direita tá ali, ó. Vamos testar e ver se continua o barulho. É por eliminação. Vamos tentando até achar onde que é o estalo. É feio, tá? É um barulho que tá incomodando bastante. Vamos lá, mais um teste aí. Bom, não é a bengala direita. Agora eu vou fazer o teste com a bengala esquerda. Pra gente poder finalizar, porque não é possível. Tá? Não é a roda, não é a bengala direita. Então a última agora é a bengala esquerda. Caixa de direção já descartei, tá? Caixa de direção nova, então não é. Bom, tá aí, rapaziada. Acho que é a minha última tentativa. Tá aqui a bengala esquerda. Vamos lá pra ver se some o barulho. Mas eu acho que é essa aqui. Eu fiz um teste aqui fora, aqui, eu tenho quase certeza que é essa aqui. Vamos ver. Eu tô colocando ali só para desencargo de consciência, mas tá parecendo que é aquela ali. Deixa eu lá testar. Vou dar uma voltinha com ela na rua aqui. Eu só desço com ela um pedacinho na frente da minha casa aqui. Mesmo sem ligar, já dá para ver se é ou não é. Vamos lá. Bom, é isso aí, rapaziada. É o que eu já previa. Tá aqui o BO. É nessa bengala, tá? Testei ele na rua, não fez barulho, silenciosinha. E vamos desmontar pra ver qual que é o dessa aqui. Vamos ver o que tá pegando. É um raio de um barulho que tá incomodando, ó. É esse barulho aqui, ó. Tá? Tá incomodando e incomodando mesmo. Vamos ver o que é. Meu, quando a gente tá andando, parece que tá desmontando a frente da moto. E eu lembro que eu troquei o óleo agora de pouco tempo dessa bengala. Não tinha nada de errado, não. Vamos ver qual que é a dele aí. Bom, é isso aí, rapaziada, ó.
Tá aqui, fiz todos os testes, vocês viram aí. Descobri que é essa bengala aqui. Tirei, abri ela, tá? Abri ela. Tirei tudo certinho, montei de novo e o barulho persiste. Tá menor o barulho, menos intensidade, mas persiste. O que eu acho que tá acontecendo que eu não consegui resolver? Aqui embaixo tem uma arruela, certo? Logo em seguida uma bronzina. Dá-se a impressão que o retentor não aperta a arruela, ele não consegue chegar até a arruela. Por mais que eu tentei, por mais que eu fiz, não consegui. Ele não espreme a arruela. Então a arruela parece que fica solta, fica batendo na ponta da bronzina aqui embaixo. Se alguém souber, já viu ou tiver um caso semelhante, comenta aí. Eu nunca vi, nunca tinha visto. Não vou mexer mais, vou esperar o dia que estourar esse retentor, eu mexo de novo, não vou mexer, vou deixar do jeito que tá, assim, não atrapalha, não causa nada, só que é um barulho irritante. Pra mim é um barulho irritante, entendeu? Eu sou chato pra caramba com barulho. E tá com menos intensidade agora, mas tá. Então, por quê? Porque tá com um óleo novo, então ela tá resistente. Então, creio eu que quando ela começar a perder a intensidade, ela começa a bater mais forte. Eu vou arrancar esse retentor o dia que ele estourar, tiro ele, para me ver o porquê que ele bate, que ele vibra em cima da bronzina ali. É estranho, é muito estranho. Tá calçado, tudo certinho, tudo perfeito, mas a impressão que eu tenho é que o retentor não desce até onde tinha que descer. Por mais que eu cheguei, por mais que eu bati, por mais que ele está acoplado, parece que ele não imprensa essa arruela. É estranho, aí fica esse barulho. É um barulho, puta, chega a ser insuportável, tá? É isso aí, fica por aí. Eu tô insatisfeito. Se eu voltar a mexer por antecipação, lógico que eu mostro, lógico que eu vou mostrar. Irritou eu. É que assim, tudo que você vai mexer gasta dinheiro, né? Lógico, tá com fluido novo, troquei. Faz poucos dias que eu coloquei um retentor novo aqui, então não pretendo mexer se não houver nenhum problema. Mas comprar um outro óleo, comprar um outro retentor, vai dinheiro, então não pretendo mexer já. Mas que eu vou tentar tirar esse barulho, eu vou. Beleza? É isso aí, rapaziada. Ó, quem souber como resolver, quem souber ou tiver o problema, comenta aí. Eu tô super insatisfeito.